Tem umas 3 semanas sem vir. Eu. Não, e tu acha que eu tô cobrando, cobrando, cobrando? Agora não é hora de você espancar ninguém. Oh, é só perdão. Tocar. Não, ninguém é assunto, ninguém é assunto. Nunca é tarde. Agora só espanque, tá bom, deixa eu corrigir. Só espanque alguém, assunto não. Luxo da Bahia, boa tarde a todos. Temos que falar todos, todas e todos, né? Eu respeito isso também. Velho, eu respeito, porque a gente precisa exercitar o respeito, mas sinceramente. Joy. É, e já é um pronome neutro, já existem pronomes neutros já abundantes. O que me incomoda é o discurso. É o discurso, pá. Todos. Mas eu respeito. De boa. Tem que respeitar, né? Tem uma coisa a ser respeitado. Ó, oh, que luxo da Bahia. Chama. Vocês vão, né, gente? Vocês vão estar lá, né? É isso. Se não tiver, não tem graça a gente estar lá, não. Os outros. Deixa eu ver o ingresso. Cadê o ingresso? Que luxo. Tem que ser guardado. Isso aqui é uma coisa histórica, pô. Eu quero esse gênero textual pra mim. Olha que luxo. Luxo do bucho. Luxo do bucho. Rapaz. Eu vou querer um pra guardar. Olha eu aqui, famoso. Não, isso aqui é gênero textual, pô. Ingresso. Sem esse texto, você não tem acesso. Pessoal de casa, boa tarde. Tudo bem com vocês? Quintou. Hoje até Vitória veio. Ah, porque a Vitória ganhou ontem. Ela veio pra comemorar a vitória do Vitória. Até Vitória. Não é. Se ganhou, é a Vitória. Se ganhou, ela é, pô. Claro. Quem tá em casa aí conectado com a gente ou não tem ninguém conectado com a gente? Que luxo. Tem? Então dá um alô a gente aí. Ô, Ana Júlia da música. Ô, Ana Júlia. Então quer dizer que hoje vai ser homenagem de novo? Rapaz, e hoje não foi nem minha indicação, o pessoal que brocou no privado. Mas eu acho que é legal, pertinente. Não só. Vixe, eu acho que foi recado aí, é bala cruzada. Imagine. Não. Hã? Não, essa tá de stand-by esses dias. Aí, dentro. Mudou duas ou três. Oxi, Luana! Oxi. Tá fazendo o que em casa, bebê? Ah, não, tranquilo. Tá com titio, né? Toma conta de titio. Anselmo, meu tio? Abraça o seu Anselmo, flamenguista. Doente. Tá doente, é? Ah, eu peguei a frase pela metade, ia sair problema. Tá doente? Meu Deus. Vou morar por ele. Não, isso aí tá são. Tá certo, bebê. E ó, aquele abração da Ana Rita. Eu vi uma foto da Ana Rita no status. Falei, rapaz, quase me apaixono, velho. É doido. Na praia. E, boca bonita tua mãe tem, viu? Todo respeito. Ô, oh, boca bonita, viu? Rapaz, esqueci meu padrasto, né? A gente vai conversar no privado, que aqui eu sou vergonhoso. Mas aquela boca que ela tem ali, a gente conversa. Puxei a ela, poxa. Ah, então vamos começar, galera. São 13 horas e 41 minutos. Nosso quinto. Alguém vai me assessorar aqui no som? Quem é o assessor? Por favor. Tem que. É que a gente sabe que aqui o negócio flui, né? Vai, tá no ritmo, dá uma sequência lógica. Meninos e meninas, boa tarde para vocês. Tudo bem? Nossa última quinta-feira. Ó, que drama desgramado. Mas vamos lá, centrar algumas informações. Não, a gente vai te falar, mas fica aí, porque é mais prático ficar aí do que tu sair e chegar no horário. Esperamos vocês lá na próxima quarta-feira, né? Dia 17 é quarta, meu dia é 17. É. Eu tô lá no dia 17 com vocês. Não, não, eu não. Deixa eu ver, eu não tentei, na verdade. Mas aí tu tá falando e eu tô tentando, não tá fácil, não. Ó, oh,
Rapaz, é luz. Galera, lembra da foto que tava aí? Lembra? Ou não lembra? Tinha uma foto aí. Foi só até ontem. O prazo dela era até ontem, então não podia... Eu não renovei contrato com aquela foto mais, não. E, ó, tá vendo como fica na memória as coisas? Então agora está em branco até a próxima foto. Próxima turma. Esta turma, para mim, termina hoje. 2021, para mim, é um ano só. Acho que para muita gente, na verdade, né? 2020, 2021 foi um ano, assim, muito, muito atípico. As escolas fundiram datas, assim, várias coisas assim. Mas eu quero começar com vocês falando dessa frase aqui, que foi o que construí, e fui analisando depois com calma. Mesmo a distância que a gente trabalha naquele contexto, não é remoto? Aproximando a cada dia os nobres da aprovação. Notaram que aquela frase ali, ela tem um duplo sentido? Eu confesso que quando eu escrevi, eu não notei, não sou bem tranquilo em falar, eu só escrevi, deixei. Ali tem duplo sentido aquela frase. E não é questão de você pontual, não. É a palavra que está ali, ela vai realmente dar um sentido diferenciado. Aproximando a cada dia os nobres da aprovação. Qual o sentido? Pereira dos Santos. Ó, oh, você é. Também tem o Santos. Hã? Também tem o Santos. É? Pereira não, né? Tem Pereira? Ó, oh, Pereira, Silva, Silveira, Oliveira, são nomes bem comuns no Brasil, né? Normalmente são nomes de árvores. Isso aí você pega na história. Mas notaram a ambiguidade ou não ali? O que é ambiguidade? Duplo sentido. Aproximando a cada dia os nobres da aprovação. Está com dois sentidos. É assim, você aproximar os nobres da aprovação, do bom resultado, e já chamar os nobres da aprovação. E ali não tem uma correção de pontuação. A frase é essa. Serve para o marketing. Serve para a música. Mas não serve para a redação, porque cria confusão no seu leitor. Então, eu vim para perceber depois. Então, bem tranquilo. Né? Esperando a próxima turma. E não estar a hora. Vê se tem alguma mudança aí, Maria. Você que é observadora também. Eu mudei alguma coisa aí. Nossa. Ah, poxa. Olha esse povo observador. Esse povo assim passa. Que olha os detalhes. Depois de 9 meses, não vale parir uma ideia dessa. Não parir uma ideia positiva. É isso, não aconteceu na prova ainda. Oh. Mas é por isso que você está aqui, se preparando. Linguagens, códigos e nossas tecnologias. Uma coisa importante que tem que lembrar. Os simulados do cursinho são necessários, mas não são determinantes, nem para bem, nem para mal. Poxa, velho, esse ano eu broquei todos os simulados. A prova não aconteceu ainda. Claro que você fica, né? O ego fica em alto, que é normal, é natural você ficar, poxa, eu passei todos os simulados do cursinho, mas não determina, não determina. Poxa, bicho, vocês todos os simulados foram péssimos. Vai ficar triste? É normal, porque né, ninguém quer perder. Mas também não determina. O que determina é acordar no dia da prova bem, relacionar os assuntos, revisar. E uma coisa importante que a gente às vezes não lembra, mas vocês sabem, vocês também vão aprender na hora da prova. Não tem para onde escapar. Querendo ou não querendo, você vai ter que aprender na prova. Porque tem assuntos que você não viu com detalhes, que você não quis ver com detalhes, que você não entendeu com detalhes. Mas lendo com atenção e a pressão, que aí tem pressão, tem? A prova tem uma pressão que aqui nunca vai ter, nunca, porque não, aqui não é real. Olha o nome simulado. O simulado é a realidade? Não. Olha o nome simulação. Vou fazer prova ou treinamento para dirigir. Não tem um simulador? Poxa, o simulador foi massa, bicho. Ó, sim. E aí? Vai para estrada agora. É a mesma coisa? Não. Simulação é uma realidade paralela. E vocês sabem mais do que eu sobre isso aí. Linguagens, códigos e nossas tecnologias, porque realmente a prova trata da nossa realidade. A prova do Enem é a nossa realidade. Ah, mas eu não vivo tudo aquilo. Claro que não. Ninguém vive tudo aquilo de nada. Mas está projetado para quem? Ensino médio. Confere? O Enad é superior. E aí, essa imagem que eu vou adotar, espero que ninguém me cobre direitos autorais de imagem, e se cobrar eu estou ferrado. O trio importante da nossa vida se chama pessoa que fala, pessoa com quem eu falo, e o que eu estou falando. Sempre, gente, em qualquer situação, é o trio. É você que posta lá no seu status, e eu que leio. Sempre vai ser isso.
É você. Alguém ainda manda carta? Maria perguntou se eu mando carta. Não mando mais carta. Você ainda manda carta? Manda carta? Carta? Só eletrônico. Que é carta, verdade. Quando a gente fala carta, a gente tem aquela ideia da carta impressa. Poxa, já atualizou. F5. Ele manda cartas. Bom, ele escreve. A carta é o assunto e é para alguém. Ah, não, tu não sabe da minha vida, não. Eu escrevo para mim mesmo. Poxa, dando mesmo para a gramática. O autor é você. O conteúdo é a carta. E quem é o receptor? Você. Problema seu. Felicidade sua. É isso que tá. Então, ó, remetente, mensagem e destinatário. Isso aí é básico na comunicação. Quais são os detalhes ao redor disso aí? Qual o recheio do bolo? Amanda tá ali, ela sabe fazer, né, umas trufinhas, uns chocolates, uns bolos e tal. Ela sabe que tem que ter recheio, né? Mas a essência é a mesma para qualquer tipo. Você vai fazer ingredientes a mais. Código tá ligado à mensagem, porque eu não tenho mensagem sem código. Existe, gente? Mensagem sem código? Ei, meu camarada, como é que tá você? Seja bem-vindo. Existe mensagem sem código? Nunca. Sim, mas quais códigos? O gesto, a expressão facial. Ah, um grito é uma mensagem, é um código, na verdade, e transmite a mensagem, é a linguagem não verbal. E lembra aí que os homens não escreviam, gritavam. Gente, o canal, ó, Meet, Zoom, o canal é por onde passa a... Sempre vai ser isso. A gente, é a melhor invenção da linguagem esse código aqui, esse sistema de comunicação, porque isso é válido para qualquer circunstância. Referente. Evolua 2020-21. É o nosso contexto. É o nosso ambiente. Referente é a nossa contextualização. Isso é eterno. Em, emissor, mensagem. 3C, contexto, código e conteúdo. E o R, remetente, para quem você envia a sua mensagem. E isso aqui a gente já viu que é a própria dinâmica da comunicação. Ó. Sempre a comunicação está em movimento. Olha como ela se senta. Está passando alguma mensagem. Ah, mas eu não sei porque eu sentei assim, não. Certo, tem que saber realmente. Você sentou e alguém vai assim, poxa, que ideia ela está passando? Sei lá. Mas tudo passa uma mensagem. Quem trabalha muito essa questão mais subliminar é o pessoal de psicanálise, psicologia, que você, né, percebe ali o comportamento. Você vai buscar um emprego e vai buscar um emprego assim? Você vai conversar com um cara, com uma pessoa assim? Jamais. Por que não, Robelan? Poxa, a pessoa que vai querer te contratar ou não te querer te contratar, se você chega assim para conversar com ele, ele nota que você é uma pessoa que não tem simpatia. Ah, mas eu não sou assim, é porque é um gesto meu. Corrija. Porque empresarialmente, falar com alguém assim, de punhos cerrados, dá ideia de briga, de resistência. E ninguém vai querer contratar alguém para resolver depois. Já tem que aparentar estar bem na entrevista. Aí a linguagem corporal. O que é que vocês estão vendo aí? Quero dialogar com vocês. O papo aqui hoje aqui é, não importa a quantidade de assuntos que a gente vai ver. O importa é que a gente dialogue mais um pouquinho. Ingredientes. Você cozinha, Vitória? Mas cozinha bem ou você... Porra! Eu gostei da modéstia, velho. Amanda, né? Você traqueja, né? Vocês cozinham? Você cozinha? Por que você perguntei para os meninos? Não! Por que eu perguntei só para os meninos que se cozinha? Olha a propaganda de onde que a gente assistiu. Lembra? Porque essa sociedade ela é cheia de discursos prontos. E a gente, às vezes, mesmo estudando, a gente reproduz. O grande perigo é a reprodução. No sentido de você fazer sem pensar. Você passa uma mensagem, você perguntar aqui, ó, quem cozinha? Vou olhar para as meninas. Porque isso é cultural. Quando alguém fala assim, velho, tu cozinha? Quer falar que nada, velho. Aí. Tem uma frase, não sei se é assim, porque a gente tem que reproduzir também, às vezes. Que diz que o homem, quando cozinha, normalmente ele é melhor do que as mulheres. Eu não entendo qual é o critério, mas isso aí tem uma, essa frase também está aí. Então, o pessoal diz isso mesmo. Você cozinha, então você cozinha, né? E você... Uhá! E você... Tu tá quase igual. Eu não passo fome, mas dizer que eu cozinho é mentira. Gente, aqui são ingredientes.
Eu quero convidar vocês agora a mudar o clique do seu olhar. Antes, quais são os ingredientes aqui? Ovo, talvez seja trigo. Aqui vai ser o quê? Farinha de trigo. Parece que é leite, ou então, né? Coco ralado, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Eu quero que vocês olhem agora. Poxa, luxo, ó. A linguagem corporal é o que determina, na maioria das vezes, o nosso contato social. Uma pessoa com os braços mais soltos passa uma reação de estar mais aberta, mais simpática, mais comunicativa, luxo. Esse cursinho aqui evolua mesmo. Galera, isso aqui, não falando da imagem em si, mas assim, dos objetos em si, eles são reais ou imaginários? Reais, né? Perfeito. E se eu quiser que vocês façam uma metáfora disso, pode ser? O que é metáfora? Antes de perguntar o que... Pronto. Então você já entendeu. Você olhar um objeto real e metaforizar, você imaginá-lo com outro contexto. Poxa, a vida, ela é um produto. Sim? Assim como bolo é um produto. Assim como sorvete é um produto. Para eu construir uma vida boa, eu preciso de quê? Ingredientes. E aí agora, cada um tem as suas, né? Suas fontes. Para a comunicação, opa, que informação introduzir agora, gente? Que informação introduzir agora com essa nova imagem? E diante das imagens, da imagem anterior, eu quis passar qual mensagem óbvia para o nosso contexto aqui? Oi? Modo de preparo. E esse modo de preparo é humano, que é o objeto em si existe, né? Digamos assim, aqui ó, é o preparo, é o preparar. E agora, o que eu estou mostrando a vocês? Boa tarde, meu cara. Seja bem-vindo. Fique à vontade, hein? O que é que eu mostro a vocês nessa imagem aí? Pensando objetivamente, sem metáfora agora. Só objetivamente. As fases da pessoa. Pronto, ó. E aqui, dá para notar que está no sentido linear. Ô, Robelão, o que é linear? É o passo a passo real, objetivo, entendeu? O cronológico mesmo, ó. Dos ingredientes, a mistura, e aí vai, e aí vai, e aí vai. Aqui eu posso chamar de resultado, sim ou não? Bom, perfeito. Galera, essa imagem aqui, eu até postei no grupo da gente lá, é uma das melhores que eu vi se explicando sobre esse assunto. Eu, sinceramente, escrevi até hoje. Essa está mais, sabe, degustável, prática para você assimilar e lembrar. Oi? São muitas funções de linguagem. São seis. Não. Tu tá falando figuras de linguagem. Aí é... Não, aí são... Ainda bem que a Carla trabalha. Ficou melhor para ela. Funções da linguagem são seis. Robelão, o que é que isso tem a ver com os ingredientes? Se você não entendeu a mensagem, entenda agora. Os elementos da comunicação são como quê? Ingredientes. Se você coloca mais açúcar, menos sal, não sei o quê, não vai mudar o resultado? Isso aqui é o nosso bolo. A função da linguagem é o resultado, viu? É o resultado. Cada ingrediente aqui, ó, tem um perfil. O que é denotativo? Aquela porta ali é denotativa. Mas se eu estiver precisando de um empréstimo e você me emprestar dinheiro, opa, vou dizer assim, rapaz, você para mim foi uma porta. Obviamente que não é aquela, é uma solução. Na linguagem denotativa, é o quê? Porta é apenas porta. Na linguagem poética, porta pode ser N situações. Seja bem-vindo, meu camarada. Luxo, encosta aí. Então, na linguagem denotativa, qual é o foco, gente? A objetividade. Ele é da Goiadeira. Não entendi. Ele é Goiadeira. Ai, teu nome qual é? Ah, o Pedro Henrique, às vezes a gente... Eu via nas postagens aqui, seja bem-vindo, meu camarada. Chegou no último dia. Na linguagem conativa, cuidado com essa palavrinha, viu? Conativa tem a ver com o quê? Convencimento e ordem. Onde é que encontro mais isso? Ó, propaganda. Mastiga isso aqui quando tu der aquela revisada. Esse material tá excelente.
Linguagem emotiva não é para chorar, não, viu? Porque a linguagem emotiva, pautada em quê? Na primeira pessoa. Toda vez que você fala em si mesmo, fala na primeira pessoa, a sua linguagem é o quê? Emotiva e pronto. A linguagem enfática é a que vocês já estão cansados de ouvir, não é, Maria? Está entendendo, Maria? A linguagem enfática é isso, ó. Alô, tudo bem? Chegou? E aí, é para entender o quê? Se o canal continua servindo para a comunicação. A linguagem enfática, a função enfática, testa o quê? O canal de comunicação. Metalinguística. Meta significa para dentro. É o objeto que explica o próprio objeto. Quer ver uma coisa que vocês já ouviram falar, mas talvez não se lembre ainda? Nós todos, claro, né? Pode ter ressalvas. Nós somos metalinguísticos. A gente, às vezes, não tenta explicar a nossa própria existência? Não é assim? Pronto. O ser humano tentando explicar a própria existência humana, isso é metalinguagem. É você falar da sua própria essência, sendo você a própria essência. Poxa, eu estou na aula de gramática. Quem é o professor? Robert Lahn. Qual o conteúdo? Gramática, metalinguagem. Cada disciplina é assim. É a ciência que explica a própria ciência. Por isso que o Enem não é uma prova metalinguística. Sabe por que não? Porque as matérias fazem o quê? Se misturam. É uma prova híbrida, misturada. Ela não é metalinguística. E poética, acho que a gente já, né, explicou quando falamos da porta. Galera, até aí, tudo bem? Cadê Rafael? Rafael escapou. Quem vai colocar o som pra gente aí? Bota isso. Oh! Não morre mais. Põe aí um som pra gente. Deixa o gato aí. Põe aí a... Veja se consegue. Pessoal de casa, coloquei. Vamos seguindo aqui na sequência. Eu acho que é perto de você a música. Marília Mendonça. Povo esticou. Cadê? Tá aberto já. Pessoal de casa aí vai atentando, sem atentar. Rapaz, tá parecendo um show aqui hoje. Viu? Nós temos 40 minutinhos. Conseguiu? Essa aqui é a primeira. Não. Falando camarada. Em saudade. Oi. Mandou três. De novo. Tava inspirado essa noite. Enquanto isso, propagandas, propagandas, propagandas. É o presente, o único tempo que existe. Agora, a música aqui, porque o óbvio da música é ter a função poética, tá ok? O óbvio da música é ser função poética, isso aí é natural. Mas notaram que ela também tem uma função aí de convencimento? Ela tenta convencer o outro? Notou? Ela usa informações subjetivas, saudade, de carência, de afeto, mas são informações que, na cabeça do outro, cria o quê? Olha, eu preciso dessa pessoa. Então, assim, apesar de ser uma música que naturalmente tem a função poética, ela usou traços também de função o quê? De convencimento. A função conativa, função apelativa. A função das propagandas estava na música. Ah, Belão, não me confunda. Propaganda é propaganda. Mas o que é uma propaganda? Tentar vender uma ideia? E ela fez isso. O que falta em você sou eu. O teu corpo precisa do meu. Então, quando ela vai dizendo esses elementos aí, ela quer convencer alguém de uma ideia. Vamos seguir o gatinho aí? Aí eu estou na estrada do sucesso. Galerinha, a gente vai discutir esses assuntos hoje, mas é só para a gente estar aqui, só para a gente lembrar o que mais cai no Enem. Vocês já sabem isso de cor e salteado, que é para Enem linguagens / gramática. Não precisa nem ficar retomando. Só olhe aí.
Um dos que eu mais acho interessante é esse, análise do discurso. Ele está muito atrelado a interpretar texto, só que ele é muito mais sutil do que interpretar texto. Como assim é mais sutil? Não é o que a pessoa disse apenas, se você interpreta, é o que ela pode querer dizer, que ideia ela vai vender na sociedade. As patroas. Sim? Lembra do clipe? A gente pode ouvir? Pode ser? Porque tem uma coisa que eu quero dizer no final. Me lembra. No final, Robelã. É as patroas ou patroas? Me perdoa. As patroas, né? Beleza. Tem um artigo definido, então já tem outro contexto. Essa quem mandou foi ela. As patroas? Não é essa, não. As patroas. Ah, perdão. É vá. Clipe que dá margem a várias discussões. Vamos tentar pontuar algumas coisas interessantes. Eu gosto do clipe, né? Vi algumas vezes. Esse gesto aqui simboliza o quê? Esse gesto. Hã? Pronto. Se fosse assim, o gesto, entendeu a diferença da linguagem? É a mesma linguagem corporal. Oi? Assim, tipo assim. Isso. Assim, luta, ir pra frente, assim já seria resistência. Entendeu? Assim, é a mesma linguagem corporal com significados diferentes, construídos socialmente. E no final a canção diz assim, ó: mas aprenda a ser homem. Esse ponto aqui, gente, ó, presta bem atenção. Ele é sempre muito, muito subjetivo, porque o que é aprender a ser homem? Cada um vai ter uma resposta para isso. Como é que você aprende a ser homem? Depende do valor que você tem para isso, da sua cultura, da sua crença, do seu segmento, da sua vida, porque isso aí que está o discurso. Vocês notaram o papel da mídia na propagação das ideias feministas na música? A mídia foi determinante. O jornalismo falou, as mulheres estão assim, tal, tal, tal. E vamos fechar com a gramática. É as patroas ou patroas? Artigo definido. Então, não é algo comum. Porque patroas, quaisquer, uma são. Mas as, especial. Então, a gramática ela está em quase tudo. Mas o texto está em tudo. Serviu, gente, um pouquinho aí para a gente analisar? Serviu. Esqueça-me se for capaz. Vamos chegar lá. Bastante. Essa aqui, essa tela, você já está, né? Já sei, já cai. Já ouvimos, não foi? Foi a primeira. Aqui. Já mesmo. Pô, que luxo. Eu quero só um detalhe dessa palavrinha, o quê? Pode ser? Pode. Isso é artigo? Não. Poxa, que macho. E é o que esse O aqui? Vai. Hein, sim. Ele não é artigo. O que falta? Pode notar, assim, que esse O você troca por aquele. Aquela, aquilo. Este O aqui disfarçado é um pronome demonstrativo. O que me falta, ou seja, aquilo que me falta. Você pode não usar isso, mas para interpretar pode influenciar no seu texto, na sua informação. Então, cuidado com a gramática para a interpretação. E aqui vai, tá beleza. E aqui, ele dá sempre essa paradinha. Me ajuda aí. Bom, a música fala sobre ausência, não fala? E o Enem trabalha muito o quê? Relacionar textos. Às vezes um, dois, três, quatro textos, para você relacionar as ideias. O que falta no mundo de hoje é o respeito pelo outro, pelo ser humano. As pessoas ficaram egoístas e passaram a pensar só em si mesmas. Não se importam com o próximo mais. Individualismo está na moda. Mas onde as pessoas chegam sozinhas? Esse texto dialoga com a música em algum aspecto? Que aspecto eles dialogam? Todos eles falam sobre falta. Que falta algo, a ideia de falta. Na música, falta o quê? Falta o parceiro, né? Falta a parceira, falta o outro, não é isso? E aqui falta o quê? Aqui já falta um valor. Não falta uma pessoa, falta um valor. Qual o valor aí? O respeito, a reciprocidade. Essa frase vocês conhecem em redação, não conhecem? Você termina com uma pergunta e essa pergunta não precisa ser respondida. Pergunta retórica. E você vai evitar porque ela é perigosa. Mas você tem que reconhecê-la. Para usar, não é interessante, não, ela é arriscada.
Mas o que é uma pergunta retórica? É quando o texto, o discurso, faz uma informação em forma de pergunta, mas não precisa responder, porque os valores culturais respondem. Por exemplo, mas onde as pessoas chegam sozinhas? Pelo contexto que a gente já tem de mundo, vai chegar a algum lugar bom? Não. Precisa responder aqui? Neste texto, não. Mas na redação de vocês é bom evitar esse recurso. Ele é muito sutil. Você pode deixar solto, pode não construir bem a frase, e aí, babau. Ó, vê de rosinha, bebê. Cadê a morena dali? Esqueci o nome dela. Mirela. Só lembro dela quando vê isso aqui. Vale a pena ver, não? Cadê? Eu vou ver de novo. TRE. Opa. É necessário entender o... Vamos ver algumas questões ou não? Vai ter. Tem mais umas duas ou três. Mas para a gente perder o hábito de questão, porque questão é que não ingesta a aprovação. Vamos para o enunciado. O tipo textual predominante no fragmento é... Gente, eu sei que vocês sabem, mas o que é predominante? Aparece mais, né? Predominar é aparecer mais. É o foco, é ressaltar. O bolo é de chocolate, mas não tem só chocolate, mas prevalece o chocolate. Quando eu falo tipo textual, o numeral é 5. Nadei. Narrativo, argumentativo, descritivo, expositivo e injuntivo. Isso aí é a nata, é o leite. Do leite eu faço o quê? Os derivados, não é isso? Alguma dúvida sobre esses conceitos? Eu não vou ler, eu quero que vocês olhem um texto, pode ser? Eu não quero cansar vocês hoje, não. Hoje, não. Já cansei vocês demais. Dá uma olhadinha no texto, não vou ler, não. Só olha. Só olha e fica de boa. Não se cobra tanto, não. Mas faz. Vê se você já consegue ver assim. Ah, esqueça-me se for capaz. E aí, Tiagão? Bem-vindo seja. Aí o assunto é tipologia textual. Só tem 5. 5. É na DEI. É narrativo, argumentativo, descritivo, expositivo e injuntivo. Pela cara do texto aí, o que você suspeita de cara assim? Deixa eu dar uma sugestão para vocês. Para cada um de vocês, mas sem ser com cada um de vocês. Não dá, né? Isso que eu vou falar nesse gancho aí. Dos 5, não precisa me responder, não. Responda na sua cabecinha. Dos 5, qual você tem mais clareza? Comece a analisar a partir desse. Hoje eu conheço um texto narrativo mais facilmente. Boa tarde a vocês. Sejam bem-vindos, bem-vindas. Flamenguista, né? Com mais respeito ainda. Porque eu sou democrático. O ambiente é democrático. O que você dominar mais, tome como referência. Sempre vai ser assim. Tu perguntou o quê? Quando é o quê? Expositivo. Oxe, as aulas. A aula é expositiva. Descritivo. Ah, descritivo você vai dizer assim, olha, roupa, tênis, sapato, azul, preto, amarelo. Você vai descrever, você vai caracterizar. Isso é uma descrição. Agora, o assunto, eu estou expondo para vocês. Pega a aula como referência de exposição, você vai longe. De cara aqui, é narrativo? Assim. Pode ter traços. Mas traço determina? Não, traço só é aquele fiozinho. Para eu saber que é uma narrativa, tem que ver um narrador, perceber uma história. E aqui... Ah, Rabela, mas tem aqui o tempo verbal. O tempo verbal não determina que isso é uma história. Pode ser, ele é bonito. Acabou. Agora, naquele dia, enquanto... Olha o envolvimento. Uma história. Não tem um foco narrativo, que é o elemento importante. O elemento mais importante da narrativa é o foco narrativo, que o restante é detalhe. Eu não vou ler, não. Pode ser? Não, mas... Qual será, a partir da sua leitura aí? Narrativo não é. Narrativo, alguém acha que é? Não. Ele só tem elementos lá. Injuntivo, gente. Injuntivo. Ó, fecha a porta, por favor. Isso é injuntivo. Injuntivo é orientação. Aí a menina chegou, eu chego e fecho a porta. Fecha a porta, por gentileza. Isso, mexe a tranca, assim, entendeu? Injuntivo é você dar instruções. Sempre vai ser isso. Agora, cuidado com injunção e prescrição. Cuidado. A injunção é a instrução... cotidiana, objetiva, mais prática.
a prescrição é algo mais universal. Vamos pensar assim, que você não seja religioso, mas os 10 mandamentos, ele tem valor prescritivo, não injuntivo. Porque ele é um valor universal. Se você creia, que você não creia, ele é um patrimônio cultural. Isso ele é prescritivo. Agora, fecha a porta, mexe. Isso não é uma prescrição. É algo objetivo. Porque isso é algo muito prático. Não tem valor universal. Não tem valor universal. Não. Quando a gente fala de valor universal, ele vai mexer com valores humanos. Com algo maior do que algo de você prescrever uma informação para todos os lugares. Muda esse conceito, vai melhorar para tudo. Galerinha, é... dissertativo, vocês já são donos desse assunto. O que é dissertar? Ponto de vista. É argumentativo. O que é o argumento? São os elementos que você usa para convencer alguém de uma ideia. Aquela música tem valor argumentativo. Resposta, letra C. Ele vem descrevendo os elementos da cultura, do povo, e por aí vai. Pode passar? Vamos focar naquilo que é mais importante. O TRE, texto, resposta e enunciado. Essa aqui é a fórmula ali. Pela análise do conteúdo, constata-se que essa campanha publicitária, gente, quando o Enem informa qual é o gênero textual, você valoriza isso, porque ele já informou qual texto ele está trabalhando. Não é um texto, é uma publicidade. Publicidade vai ter uma linguagem formal? Você já descarta. Publicidade formal? Não. Vai ter linguagem correta, mas não formal. Tem função social. Ó, grava. Função social, propagar, divulgar, avisar. Isso é função social. É para que aquele texto serve? Aí vocês vão ler, que eu não vou ler hoje não. Hoje eu não vou ler, não. Hoje eu estou sem leitura. Dá uma olhadinha aí. Olha o título. Olha o rodapé, também importante na prova. De onde vem, a data. Esses detalhes você tem que analisar. Pode lendo. Olha o primeiro verbo, propagar. Olha o segundo verbo, conscientizar. Olha o terceiro verbo, coibir. Olha o quarto verbo, divulgar. Olha o quinto verbo, instruir. Essas são as funções sociais, né? Combinando com outras também. O pessoal de casa, tudo ok, tá, Rafa? Tá de boa, tá congelado. Quem arrisca aí? E quem não arrisca, não petisca. Oi? Você ouviu alguma letra aí? Porque às vezes a máscara, minha audição já não é a melhor de todas. É a audição, né? A voz sai ruim. O título tá assim, ó. Palavras têm poder. Esse título, e olha só, inteligente. Detalhes são importantes. Olha o que a banca fez com o título. Você vai ignorar o que ela trouxe com a evidência? Não, né? Por que palavras têm poder, gente? Vocês leram o texto aqui. Por que as palavras têm poder no texto aí? Hã? Não entendi. Fala. De bola? E você acha o que é? Notou que essa ideia do título aqui já vence essa ideia de que você faz algo e é responsável por algo que você faz? A palavra, ela tem o quê? Resultados. É que o texto já trabalha essa ideia, ó. Palavras informam, libertam, destroem preconceitos. Palavras destinam, aprisionam e criam preconceitos. Isso quer dizer que eu tenho que ter cuidado ao usar a palavra, porque ela vai ter resultados, vai ter consequências. A melhor letra para isso aqui, letra B. Conscientizar a população, já que é o Ministério Público. O que é o Ministério Público? É o órgão que vai defender os direitos em relação à população e o Estado. Conscientizar a população que direitos implicam deveres, ou seja, haja, mas não só haja, sabe que isso tem repercussões. Fala. Letra D. Poxa, eu gostei da sua fala. E eu já falei isso algumas vezes para vocês, vou lembrar mais uma vez. Cuidado sempre com a abrangência. O que é abrangência? É a extensão daquela informação. Isso aqui, você que gosta de matemática, está contido aqui. Direto ao texto, só a letra B. A letra D tem sentido. Se tivesse uma outra opção, letra D seria.
Uma letra B está muito mais específica em relação ao próprio título e o conteúdo. Ok? Pode passar? Essa daí tá levinha, facinha, facinha, facinha. Quando você ouve essa palavra, eu acho que vocês já estão catequizados. O que é uma charge? Serve para quê? E aí eu lembrei a Maria mais cedo, e lembro vocês também que estão chegando agora. Roberlan, eu não aprendi tal assunto. Você tiver 9 meses, 2 anos, sei lá. Na prova, você também aprende assuntos. Porque olha só, está explicando o que é charge. Aí só você vai ler e reconectar. Veja qual é a resposta possível aí, gente. É sempre a melhor resposta. Não é a que você concorda, que você acha, porque às vezes eu também não gosto de algumas. Está lá no gabarito, a gente vê comentários. A gente segue quem tem mais conhecimento do que a gente. Eu faço assim, né? O que falta em você sou eu. Fale para o Enem, o que falta em você sou eu. A minha aprovação. E aí? B de bola? Agora eu pergunto a você o seguinte. Eu volto às minhas velhas falas. Será que esse texto aqui influencia na resposta? Porque às vezes o texto é só motivador. Cuidado. Tem gente que às vezes fica um tempo analisando o texto e a questão não quer o texto. Está lá só como ilustração. Nesse caso aqui, a charge ela influencia? E olha só o que ele fez. Ele já disse que ele quer que você analise a charge. Já definiu o que é charge. A charge é o quê? Uma charge sempre é crítica. Ela não foge disso. É o melhor gente só porque ele só tem essa função social. Criticar. A imagem está aqui, as pessoas estão em situação, né, de pouco dinheiro. Letra B diz assim, pode também ser uma data excludente, posto que muitos não têm a figura materna. Isso é algo estranho na realidade? Não. Muitas pessoas realmente não têm a mãe. Agora, por que data excludente? Porque você ressalta algo que não é de todos. Então, você, obviamente, exclui. Como quem... A figura do Papai Noel, nem todo mundo... Oxe, imagina, isso é massa, né? Imagina se fosse verdade o Papai Noel. O pobre receberia o presente, porque não recebe? Porque ele exclui. É o pai, é o tio, o avô, a mãe que se veste e vai lá e presenteia. Mas na cultura, ficou o Papai Noel como símbolo de presentear. Com vocês aí. Hoje eu não vou ler muito, não. Questão 17. Essas questões são 2017, 18, 19 para cá, viu? Tem 2020 aí, não. 2020 a gente já viu basicamente a prova. Essa é interessante, porque é comum cair as funções da linguagem. Já consegue responder? Pronto. TRS significa texto, resposta e enunciado. Sempre relaciona esses três pontos. O enunciado está aqui, o texto, obviamente, aqui, e a resposta aqui. Nem sempre o texto é relevante para a resposta. Às vezes é só figurante. É igual aquela árvore na história que não tem função nenhuma. Às vezes, mas às vezes, ó, é determinante. O texto se configura como um verbete. O que é verbete? Vocabulário, dicionário, tipo isso. Veiculado em meio digital. Já te dá o ambiente, a plataforma, onde está esse conteúdo. Além da função metalinguística, quer dizer que tem, né? Mas tem mais. Nesse verbete, há uma outra função de linguagem denominada poética. É musical, é quando a linguagem explica a si mesma de uma maneira mais, sabe, subjetiva. Conativa, ela é própria de quem? Das propagandas, do convencimento. É, emotiva, primeira pessoa. Referencial, essa porta ela é vendida ali na rua tal, endereço tal. Você vai encontrar esse endereço, porque eu falei de maneira referencial. Enfática. Gente, vocês estão entendendo a aula? Está ficando claro para vocês? É isso que eu fiz agora. Fático é isso, para notar se a comunicação vai continuar ou não. Bom, qual é a resposta?
De dado, porque é referencial, que realmente é uma informação denotativa. Aí porta é porta mesmo, cadeira é cadeira, mesa é mesa e acabou. E pedra é pedra. Drummond disse, no meio do caminho tinha uma pedra. Aí o que ele pensou para falar isso aí? Só Carlinha sabe. Pode... Não entendi. Referencial é injuntiva? Se é denotativa? Não, injuntiva. Não, não, não. Perfeito. Não vou trabalhar nem a diferença, porque assim, na função injuntiva, eu tenho um referencial. Sabe por quê? Quando você pega a receita, você tem que fazer aquilo ali ao pé da letra, senão não vai funcionar. Agora, qual a diferença da injuntiva para classificar como injuntiva? Ela vai te dar instruções. Isso é injuntivo. Isso é injuntivo, é instruir. E referencial é só o que não é denotativo. Não, é o que não é denotativo. Porque eu posso explicar uma coisa para você, poeticamente, se você vai entender, não sei. Né? Se você usar o conceito de explicar para referencial, você pode se perder em textos poéticos. Porque eu posso pegar uma poesia e explicar a vida. E aí? Ah, mas não entendi. Mas a função ali foi poética. É uma explicação poética. Moro onde não mora ninguém, onde não passa ninguém, onde não vive ninguém. Você vai encontrar esse endereço? Mas eu não expliquei? Mas expliquei poeticamente, não vai. 14 horas e 31 minutos. Ah, gente, sinceramente, isso aqui, eu vou dar uma pausa. É, já leu o enunciado? Pronto. De cara assim, vocês reconhecem muitos avisos, não reconhecem os avisos? São breves, né? Objetivos. Relato é quando você fala em primeira pessoa de uma narrativa breve. Bom, lembra, reconhece a palavra? Ah, isso. Lembra, vem de óbito. Obituário, você não lembra, mas você lembra de óbito. Ó, a morfologia funcionando. Anúncio. Olha, promoção, propaganda. Notícia é texto jornalístico, que não é reportagem. Reportagem é maior. Notícia é breve. Então, eu acho que já matar a questão. Eu acho que vocês vão matar a questão. Gênero textual. Você já sabe muita coisa. Só mesmo, sabe aquela faca? Só molando faca. E aí? Hã? Eu ouvi a resposta nas alternativas? Sim, sim, sim. É, né? Você sugere, né? Ok. Ah, ela. Opa, desculpa, viu? Eu acho que essa questão ela é nova para algumas pessoas, mas ela é interessante. Ela trouxe um gênero diferente. Ó. Isso traz um pouco de descrição, né? Um pouco de informação, um pouco de notícia, né? Isso. Essa questão foi feita para isso. Que fecha, né, o assunto. Perfeito. Ó, uma coisa importante, eu falo, eu vou repetir isso, repetir. Presta atenção, é só força de expressão. Vocês estão prestando atenção, é óbvio. Todo gênero textual, ele tem uma função social. Então, aquele texto foi feito para quê? Para avisar? É um aviso. Mas é só o aviso? Que tipo de aviso é? É um relato? Alguém? Não. É um obituário, porque é um texto que descreve alguém que morreu. É uma questão fácil, mas que vocês fiquem inseguros, porque ela parece muito óbvia. E vocês viram que ela foi misturando alguns gêneros. E gênero é normalmente misturado. Gênero é misturado. Se não é gênero, você classifica porque prevalece algo. Bolo de chocolate. Só tem chocolate? Não. Tem vários. E por que você classifica um bolo de chocolate? Que prevalece chocolate. Só por isso. Eu acho que tem mais uma questão, não sei. Salvo engano, essa última, penúltima questão de hoje. Faltam 6 minutos para terminar. Hã? Penúltima, né? Ah, é porque você vê a outra tela. A variação linguística que o Enem também trabalha.
em alguns momentos. Exemplificada no texto, se classifica como... Eu achei fácil a questão, mas é porque eu trouxe para você, né, lembrar o assunto. Não vem muito difícil esse assunto, normalmente. Mas dúvida ou qual é? Letra C. Letra C. Um abraço pro pessoal de casa, viu? Saúde, paz, tranquilidade, ó. Faltam 5 minutos pra gente concluir nosso episódio. Nossa série, porque é uma série longa, velho. Mas esqueça-me se for capaz. Tópico, lugar. Isso é conceito geográfico, se não me engano. Esse aqui, ó. Status, situação social. Hã? É, agora não lembro qual ano. De 2018 para cá. Isso é possível. Muito antiga, não. Na verdade, uma coisa bem importante, o assunto só tem 4 itens. Você pode pesquisar esse assunto, só tem 4. Ou é diacrônica, que é tempo. Diatópica é lugar. Diastrática é função social. E dia... Esqueci a outra agora. Hã? Esqueci o outro. É diastrática... Esqueci o outro. Mas a outra, é, na verdade, é a função social. Esqueci agora o outro termo. É diatópica. É que é de região. Diacrônica é sempre um fator histórico. É aquela música antiga que você resgata. De estilo, essa seria a de momento, circunstância, você usar um termo e outro. Diatópica, estilo, é estilo, o seu estilo é diferente do meu, por exemplo. Diastrática é a função social. Eu não sou professor? Aqui eu tenho uma função, mas em outro ambiente eu falo diferente. No mesmo português, porque isso aqui é extrato, ó. E de modalidade é como está. Feliz, contente, alegre, de modo, né? Qual é a resposta que melhor contempla aí? Oi? Hã? Ali fala povo grego, embaixo tem pé e parede nas línguas. Certo. Isso não tem estilo, não. Então o quê? Não é estilo. Não, não. Estilo também é questão de... Escolas literárias é estilo. Ah. O arcadismo, o barroco ali é estilo. Ficou melhor agora, né? Qual? O que é tópica? Vem de tópico, lugar. Então, ela está discutindo o português de Portugal e do Brasil. Então, é diatópica, é de lugar. Ó, tópico, tópico, lugar. Hã? Eu nem entendi, mas no caso é região. Por exemplo, a Jiquié fala de uma maneira, em Maracás fala de outra, conquista. Então, a diatópica é de acordo com o local. A língua varia de acordo com a percepção geográfica. 2 minutinhos para a gente encerrar. Última questão aí é a saideira, que não é a caideira, é a levantadeira. Essa eu creio que seja classificada como fácil, então não, você vai ver que ela não... Que ano foi? 2020. Essa é 2020, sei lá. É. A 2020 tem a tarja. As outras não tem, não. Eu peguei uma de 2021. Foi a segunda aplicação. Com base no conceito apresentado no texto, a saúde é consequência direta. E eu ainda gosto de discutir saúde, né? Consegue responder? Fala, meu patrão. Galerinha, com a letra certa? Mas vocês notaram que a letra certa ela engloba outras letras? E isso que vocês têm que ter cuidado. Com o enunciado, o texto e a abrangência da informação. Às vezes, muitas são certas, vocês sabem. Mas uma concatena, resume. Forma de organização social, justamente é o que o texto trabalha com os conceitos. Galerinha, são 14h40.
Isso, mas aí eu fui enunciado que trabalha. Eu fecho, a gente conversa em off, porque acabou o horário. Quando a gente não ficar vencendo, eu faço continuo instante. Galera de casa, saúde e paz para vocês. Um abração. Ah, qual foi a questão? Essa aqui? Não, volta aí. Essa daí. Porque, tipo assim, notícia não seria mais abrangente do que o obituário que restringe.